Bom, galera, estamos aqui com esse Kia Optima, né? O defeito dele é que ele levou uma pancada aqui na lateral direita e ficou com um barulho na direção. Direção elétrica e ó. Então vamos fazer a substituição do acoplamento flexível que tem entre o motor elétrico e a caixa de direção, ok? E a direção aqui, Bom, como vamos tirar o airbag, temos que primeiramente desconectar a bateria e tirar a chave. Ok. Desconectar a bateria. Pronto, bateria desconectada. Pegamos aqui uma chavinha fina. Aqui, desarmar para tirar o airbag. Aqui, nessa lateral aqui, também, no buraquinho. E outro aqui embaixo. Aqui. Então, volto com ele removido. Pronto, o airbag pulou. Agora é só remover, né? Lá você tem que empurrar com a chave essas travinhas aqui, certo? Essas pequenas travas aqui, tem aqui nas 3 pontas. Agora é só remover as travas. Vou pegar aqui novamente a chavinha. Trocar aqui de chave. Tirou. Tem aqui também essa outra travinha aqui. Levantou aqui a bomba do airbag. Isso vem pra cá. Pronto. O que a gente tem que fazer inicialmente é remover essa capa aqui. E para remover essa capa temos que remover a direção. Certo, não consegui identificar muito bem. O que eu vou fazer? Eu vou tirar esse painel aqui, certo? Então volto com o painel já pronto para retirar. Aqui são parafusos Phillips. Um aqui, outro aqui, eu também já tirei o daqui da direção. Vamos ver se vai dar certo. Vou ter que deixar aqui um pouquinho enquanto tento lá.
mais 2 parafusos aqui. Aqui. Parece ter mais muito parafuso aqui. Não, tem não. Corolho. Pessoal, isso não vai ser fácil. Bom, isso não vai ser fácil, porque o motor é aquele ali, ó. É isso aqui. Aqui é a base dele, ó. E aquele ali. Certo? Lá onde tem aquele código de barra ali, ó. Então vai ser um pouco mais difícil. Mas vamos lá. Vou ver aqui o que é que tem. Mas é desmontar e já logo passo. Bom, isso não vai ser fácil, porque o motor é aquele ali, ó.
isso aqui. Aqui a base dele, ó. E aquele ali. Certo? Lá onde tem aquele código de barra ali, ó. Então vai ser um pouco mais difícil. Mas vamos lá. Vou ver aqui o que é que tem. Mas a desmontar e já logo passo. Bem, o fato é que vai ter que tirar a direção mesmo para baixar todo o conjunto ali do eixo da direção para poder ter acesso ao motor. Então vamos lá, eu vou pegar aqui as ferramentas. Volto já com a direção remota. Bom, vocês podem ver que tem aqui a marca aqui de alinhamento aqui, ó. Aqui e aqui. Então tem que ter muita atenção na hora de pôr novamente, que é para a direção não ficar torta. Tá aqui. Pronto, aqui é uma porca 12, aqui é o parafuso 12, desse lado é a mesma coisa, né? Porca em cima e o parafuso 12 embaixo. Então agora eu vou retirar aqui, terminar de retirar. Bom, este é o bendito do motor. Então o acoplamento tá ali. Eu vou ter que tirar mais uns fios aqui, que é pra poder descer e dar espaço. Volto já. Bom, tô apanhando aqui um bocado, mas que pra vocês não apanhem também, a melhor coisa a se fazer é já tirar todos esses fios aqui, ó. Que aí vai ficando mais fácil o trabalho. Tem esse, né? Tira todos esses fios aqui, ó, desconecta aqui. Tentar desagarrar aqui o máximo. Tirando essas presilhas também. Que aí fica mais fácil. Essa aqui, essa presilha aqui vai aqui. E tem um outro que vai aqui. Então tirar elas aqui e baixar novamente. Pronto, povo, apareceu ele, certo? Agora acho que vai ser a parte mais fácil. Soltar esses parafusos aqui. Fica aí, cara. Soltar esses parafusos aqui, ó. E vamos ver no que é que dá. Bom, galera, aqui uma chave T30, certo? Para tirar todos esses. Então são 3 parafusos, 2 na frente e 1 atrás. Bem fácil de tirar. Pode ver que esse motor, minha plataforma Kia e Hyundai é a mesma coisa. E agora vamos à surpresa. Eita, com
caramba. Olha como é que tava nossa peça. Aqui mesmo já não tinha nada. Ó, vamos ver aqui como é que ficou a peça. Agora eu vou ter que fazer uma limpeza aqui e já volto com a nova peça no lugar. Peça nova no lugar. Agora é só encaixarmos a outra. Vamos lá. Pronto. O motor já está no lugar, os parafusos apertados. Agora isso daqui volta para o lugar. Tem aqui esse encaixe aqui que tem que entrar aqui. Vamos ver se a gente vai conseguir. Bom, para desmontar a chave reset do Kia também é muito fácil. Aqui, tirar dois parafusos que tem aqui e aqui, lá, saca fora. E o meu problema é nessa chaveta aqui. Já tive problema uma vez, tive que fazer a solda aqui, que soltou por terra. Então, como não está funcionando do mesmo jeito, eu vou abrir aqui para ver o que é. Primeira coisa a fazer é pegar uma chavezinha fininha aqui, ó, que entra aqui. Então você vem,
bota a chave, entra dentro do pino, bate, depois de bater, tira ela rodando assim, ó, que ela sai. Pronto. O pino tá fora, já pode tirar a capinha. Esse próximo aqui, deixa eu ver se eu lembro. Enganchado aqui. Então tem que pegar uma chavezinha e levantar. Segundo passo. Depois tira aqui. E o nosso problema é esse aqui, que são esses contatos aqui. Para tirá-lo agora, vemos a parte de trás. Desse parafuso é esse. E esse também. Levantou, é esse aqui. Acho que o defeito não é nem lá, é aqui. Da última vez que eu tive que tirar os pinos, que é para poder mover isso pra cá, e acabou que os pinos não travaram de volta. Então tenho que conseguir puxar a trava dos pinos. Vamos lá, amarelo no meio. Tá difícil. Moçada, descobri o problema, é porque eu tinha colocado
o preto aqui, o amarelo no lugar do preto e o branco no lugar do amarelo. Esse estava todos eles estavam uma casa mais para a esquerda, começando da primeira, mas não, começa da segunda. Então já vou pôr aqui um pingozinho de cola quente, igual como estava antes, original, que da outra vez eu não tinha para colocar, e soltou. Então agora vai ficar primeira. Fita colocada. Hora de colocar este aqui. Passou aqui. Atenção naquele alinhamento. Colocou a arruela de pressão. Ó, bem nesse rumo aqui, ó. Soltar aqui do lado aqui, puxar pra chover, pegou fogo. Vem, garantimos que tá desligado lá a bateria, ok? Vou ligar logo esse aqui, que é o comando do som. Esse aqui também tem o lado correto. Passou aqui, conectou, virou, conectou aqui terra e agora é só empurrar. O painel inferior. Passo esses cabos por aqui. Conectou dois e três. A OBD aqui novamente. Travou um lado. Travou o outro lado. Agora eu vou ter
Então, ligamos novamente a bateria para fazer o teste final. Para apagar a luz do airbag. E aí, Marcelo, será que apagou a luz do airbag? Ou ele vai estourar na minha cara agora? Acabou o barulho e a luz da airbag ficou acesa. Ah, caralho, será que eu esqueci alguma coisa?